Beleza, Rodrigo Passos do canal Olho Passo Tutoriais, trazendo rapidamente para vocês aí que tem o J8, mais uma atualização. Espero que ajude vocês a corrigir os problemas aí que está tendo com a câmera. Mas é uma atualização de software, porém é mais um patch de segurança, né? Vamos mostrar aqui para vocês aqui. Esse aqui é o patch de segurança, 1º de agosto de 2019. Então, entre as correções aí que vai ter. Vai ter algumas, além do patch de segurança, né? Vai incluir as correções de erros, melhorias no aparelho, novos recursos ou aprimorados e melhoria no desempenho. Se você quiser saber mais, tem um link aqui, vou deixar na descrição. Espero que vamos torcer para que corrija esses problemas sérios que está tendo aí sobre a câmera, principalmente. Tem alguns cuidados aqui que eles sempre pedem, né? Que você pode usar o telefone, não poderá usar o telefone durante a atualização e algumas configurações podem ser alteradas após a atualização. Vamos torcer que seja uma das correções. Valeu, pessoal, espero que resolva. Se inscreva no canal, deixa o like e comente aí se resolveu o problema de vocês. Valeu, muito obrigado e até a próxima. Não deixe de deixar o like. E se inscrever para não perder nenhuma notificação. Ative o sininho também aí. Deixa todos aí para você ficar ligado com todos os vídeos, dicas, informações e tutoriais do canal. Muito obrigado e até a próxima. Fui! Vou deixar fazendo aqui a atualização. E vamos ver no que dá, né?